invenções científicas mudam a vida das pessoas. Luz elétrica, telefone, micro-ondas, computadores e remédios são alguns exemplos de como a ciência é importante para o nosso dia a dia. O mundo chegou num ponto que, sem o desenvolvimento científico e tecnológico, o país não tem condição na África, na Ásia, na América. O país não vai avançar. Não vai. E ele perde produtividade, perde competitividade e, o que é pior, ele perde relevância. Então, é fundamental a pesquisa do ponto de vista do descobrimento de como funcionam os processos, seja lá físicos, químicos, biológicos, para que você possa ter meios de intervir, né, de uma forma a melhorar a qualidade de vida, prolongar a qualidade de vida, consequentemente, enfim, poder, né, ter um desenvolvimento tecnológico que possibilite, né, cada vez mais as sociedades avançarem. Isso só se faz através da pesquisa. A ciência hoje é um aspecto importante para o desenvolvimento da própria democracia, né? Um país democrático, ele precisa de ter uma produção científica em todas as áreas do conhecimento e divulgar essa produção. O cidadão tem que ter acesso a essa produção científica, porque a ciência hoje ela não está mais encastelada, ela está no supermercado na hora que você resolve se vai comer uma hidroponia ou um orgânico ou um transgênico. Então, ela está em todo momento, é além do uso das tecnologias, é nas próprias decisões que nós tomamos. Né? O Brasil investiu 86 bilhões de reais em ciência e tecnologia no ano de 2013. O valor é 5 vezes maior do que foi aplicado em 2000. A grande questão é que, embora a ciência ela seja um empreendimento caro, de fato, mas com certeza não investir nisso sai muito mais caro para um país, à medida que o país não desenvolve a sua independência científica, tecnológica e educacional. Nos últimos 15 anos, também houve um grande aumento no número de pesquisadores brasileiros. Hoje já são mais de 90 mil professores e estudantes envolvidos com pesquisas científicas. Nós trabalhamos com pesquisas na área de química, física e biologia, voltadas para o ensino e a aprendizagem. Então, os professores que são alunos das nossas pós-graduações, que envolvem especialização e mestrado e doutorado também, eles atuam na educação básica e pesquisam para a educação básica, sobre e para a educação básica. Eu trabalho no Departamento de Microbiologia, no Laboratório de Vírus da Universidade Federal de Minas Gerais. E, como diz o nome, né, obviamente eu trabalho com virologia. Né? Então, eu particularmente tenho interesse tanto em alguns vírus que têm um interesse mais de uma ciência aplicada, embora eu esteja gerando mestres e doutores com isso, né? Mas também eu tenho, né, outros vírus que têm um interesse mais imediato, vamos dizer assim. E todo o conhecimento prévio que eu havia adquirido anteriormente trabalhando com esses outros vírus, né, eu pude, né, ver que poderiam ser aplicados, né, como uma tentativa de gerar potenciais antivirais, né, anti-dengue, anti-febre amarela, pretendemos testar isso contra o Zika, mas ainda nós estamos numa etapa ainda de purificar o vírus para poder trabalhar com ele. O nosso laboratório de neuropsicofarmacologia aqui no FMG estuda o efeito de substâncias no cérebro. Particularmente uma substância que é de nosso interesse chama-se canabidiol. É uma substância da maconha que tem algumas aplicações terapêuticas possíveis, por exemplo, no tratamento de algumas doenças neurológicas como epilepsias, e que ela pode ser utilizada em pessoas que têm epilepsias que não respondem aos medicamentos convencionais. No campo da formação, que é fundamental, não adiantaria nada nós termos infraestrutura e não termos talentos, não termos jovens interessados e não termos uma população tão vibrante, com tantas ideias, com tantas perguntas como nós temos. Então, eu acredito que nesse aspecto o Brasil vai muito bem, que nós investimos em uma certa estrutura, nós temos laboratórios já com equipamentos que podem ser melhorados, mas eles já existem, mas antes de qualquer coisa nós temos material humano.
que é o mais importante. Não adianta um país ter a infraestrutura se não tiver essas cabeças que nós temos aqui. Atividade científica, de forma geral, ela tem que andar de mãos dadas com a sociedade, com discussões políticas também. Ciência, sociedade, política deve estar sempre em contato, em comunicação, para que uma área possa orientar a outra. Quem banca, né, todo o processo de financiamento, né, desses estudos que são realizados nos nossos laboratórios, obviamente é dinheiro governamental que é arrecadado através de impostos pagos pela população. Então, nada mais natural que haja uma comunicação entre como a gente está utilizando esses recursos, que são da sociedade, e o que a gente está voltando para a sociedade, que está investindo nessas pesquisas. O retorno dessas pesquisas para a comunidade, esse retorno é o que nós desejamos o tempo todo. Não é nosso desejo que nossas pesquisas fiquem nas prateleiras das bibliotecas, mas que essas pesquisas cheguem nas salas de aulas e nos profissionais que lidam com a educação. São melhorias pontuais, muitas vezes, na aula daquele professor, mas que já é um grande caminho para que a gente tenha um cenário melhor na educação. As pessoas precisam de alimentos melhores, menos contaminados, de novos remédios, de novos diagnósticos, de construções mais seguras, mais baratas. É isso que a sociedade precisa. E a ciência tem condições de contribuir decisivamente para isso. Então, o nosso desafio hoje é tornar o desenvolvimento científico que nós estamos fazendo de ponta, muito bom. Nós temos grupos de pesquisa excelentes, reconhecidos mundialmente, mas nós ainda não aprendemos a transformar, a transferir, melhor dizendo, esses benefícios da ciência para a sociedade e para o mercado, né? Essa é a nossa dificuldade hoje. O que falta são a criação de mecanismos efetivos, que coloca em contato pesquisador, empresa e governo, né? E muitas vezes a comunidade, para que haja a interlocução e a articulação. E para essa articulação tem metodologias. Eu estou dizendo, por exemplo, incubadoras de empresa, ambientes, parques tecnológicos, né? Ambientes de coworking, ambientes em que os empresários possam expor as suas dificuldades, seus desafios para serem mais produtivos, e os cientistas dizendo o que eles estão fazendo para haver um casamento. Mas esse casamento não é natural, são mundos diferentes. O governo é que deve ajudar a fazer isso, porque a sociedade precisa ser organizada nesse sentido. Nós precisamos dar mais ênfase, mais políticas públicas efetivas, né? Eu vou te dizer só um exemplo. A Inglaterra, quando ela começou a decair o PIB, a coisa que ela mais fez foi investir em ciência e tecnologia. Aqui no Brasil ainda, quando há dificuldades, o primeiro a ser cortado é o dinheiro para ciência e tecnologia. Então isso mostra um erro absurdo, né? Uma falta de sensibilidade, muitas vezes, dos governos, não que sejam governos ruins, mas é a priorização. O brasileiro ainda precisa entender que não se vai alcançar uma renda melhor, mais empregos, sem a valorização efetiva de ciência, tecnologia e inovação. Isso tem que virar mania, como virou no Japão, como virou na China, como virou na Coreia. Não vou nem falar de Alemanha, Estados Unidos, isso é mais antigo. Temos a revista Minas Faz Ciência, fizemos uma edição dedicada às crianças, né? E tem um sucesso muito grande, foi muito bem recebida e vamos fazer outras, né?
dentro desse diálogo ciência e sociedade, que as pessoas precisam saber o que nós estamos fazendo e nós sabemos o que a sociedade precisa. Então, esse encontro da sociedade com a ciência, é obrigação da FAPEMIG. Ela tem que fazer isso, né? Porque aí ela melhora até o cientista. Como você falou, muitas vezes a figura do cientista é estigmatizada, né? É aquele indivíduo com a língua para fora, meio doido, professor pardal, não é nada disso, né? Mas se a gente não tiver o processo de comunicação efetiva, nós não acabamos com isso. Então, a comunicação, ela é absolutamente fundamental nesse processo. E nós temos que formar pessoas, comunicadores que entendam de ciência, comunicadores próximos à produção de conhecimento e à transferência de tecnologia. A importância do professor na atualidade é gigantesca, porque numa sociedade de massa em que a informação é massificada, né, e absorvida de forma acrítica, a importância do professor é ainda maior, no sentido de instar a reflexão, de levar ao jovem, principalmente, o desejo de refletir e desenvolver nele e ajudá-lo a se desenvolver também quanto à capacidade crítica, né, de reflexão sobre o mundo, sobre todos os temas do mundo, inclusive para que ele se posicione politicamente e ele possa, de fato, exercer a sua cidadania. Eu me tornei professor pela vontade, pelo desejo imenso de compartilhar. A atividade de ensino é a atividade do compartilhamento permanente, né? É uma troca intensa de informações também, mas, acima de tudo, é uma troca de experiências de vida. E isso aqui é rico na carreira de um professor, na vida de um professor. Incentivar o contato das crianças e jovens com a pesquisa científica é um desafio que deve começar cedo, logo nos primeiros anos da educação escolar. Então, professora Silvânia, vamos começar um pouco falando da importância desse olhar científico, da ciência, da pesquisa científica no ambiente escolar. Qual a importância disso? Bom, nós falamos muito em pesquisa científica, mas nós devemos sempre ter em mente que quando fala ciência, a gente está colocando um campo de conhecimento muito amplo. Sim. Desde as ciências da natureza, que tradicionalmente a gente coloca a biologia, a química, a física, mas nós temos as ciências humanas, que são igualmente relevantes para o processo investigativo e para a construção do conhecimento científico. Então, quando nós perguntamos qual a importância da formação científica cidadã no século XXI, a importância está exatamente em trazer esse espírito crítico e científico para a formação dos nossos jovens. Hoje, a educação do nosso jovem é muito falha nisso. Os jovens estão aprendendo a fazer prova. Eles não estão aprendendo a fazer coisas. A gente tem que fazer coisas com a mão, com materiais, manufatura, né? E a gente tem perdido isso. Então, eu sempre que falo em educação, eu gosto de lembrar que a educação, uma parte muito importante da educação é aprender a fazer coisas. A abordagem científica junto à educação, ela é fundamental para mostrar como que o conhecimento por si, ele é interessante. Então, você adquirir conhecimento, isso já é por si prazeroso. Mas, além disso, para mostrar como que o conhecimento, ele é aplicado também. Ele é aplicado não somente do ponto de vista de desenvolvimento profissional, mas também no dia a dia das pessoas. É o que torna as pessoas mais questionadoras, é o que torna as pessoas mais críticas frente à realidade que a cerca. Então, daí a importância do conhecimento científico, ele está associado à prática educativa. Desde os níveis mais elementares, mais fundamentais de educação, a abordagem científica, ela faz diferença por essas razões.
O objetivo desse programa é esse, mostrar para a população como que a ciência está inserida no dia a dia seu, na sua casa, no que você alimenta, nos peçonhentos que atravessam o seu quintal. E também um outro objetivo ligado a isso, que é despertar os jovens para o estudo da ciência. O que a gente tem percebido, né, com essa ação é um grande interesse da comunidade, tanto dos jovens quanto dos adultos também da comunidade local. E pelo acervo, pelo o número de produtos que a gente oferta, né, de conhecimento, a gente percebe também que os próprios professores, quando chegam com os alunos, alguns professores aproveitam do momento, né, do material, da riqueza de material, para trazer à memória alguns alunos, alguma matéria dada em sala de aula, que a gente já percebeu, vocês viram isso, você lembra disso e tal. Então é um momento de uma extensão também da sala de aula, para poder reciclar alguma coisa dada em sala de aula, e os meninos gostam muito. Esse programa de iniciação científica foi um meio que eu encontrei de buscar novos conhecimentos na área que eu procuro, porque é muito difícil hoje em dia, com a nossa idade, encontrar algum trabalho, algum curso que disponibilize esses conhecimentos para a gente. E esse caminhão é muito importante porque ele leva para as pessoas conhecimento que talvez elas não teriam, elas não conheceriam, e ele vem trazendo várias pesquisas, vários momentos importantes da gente e muitos trabalhos aqui de gente da nossa idade mesmo, e eu acho muito importante, muito bacana esse trabalho. Eu acho muito interessante isso na minha vida, porque aqui eu tenho várias oportunidades de saber o que, que eu quero fazer, qual área eu gosto mais, e aqui eu tenho uma vasta gama, assim, que eu posso dizer, de oportunidade de conhecer de tudo um pouquinho. Eu fiz esse livro, que foi meu projeto de 2 anos atrás, e o intuito é explicar para as pessoas, instruí-las sobre um pouco sobre pólens, né? Porque muita gente pensa que pólen é tudo igual, tudo redondinho, do mesmo tamanho, com o mesmo formato, mas na verdade não é, eles têm formatos muito diferentes. A experiência no laboratório com pesquisadores de verdade, cientistas, foi muito bom pra mim, porque eu pretendo seguir na área de biologia, né? Então eu já tô tendo uma iniciação, que o projeto é uma iniciação científica, e eu já tô tendo essa iniciação, tá ajudando muito também na responsabilidade, no compromisso com o trabalho. A formação do professor delegou ao professor de ciência da natureza essa função na escola de trabalhar com método científico e trabalhar com todo o processo investigativo. Uhum. Hoje a formação do professor também é uma formação mais interdisciplinar, onde todos os professores sabem que da mesma forma que o professor de física, ele também está trabalhando na alfabetização da língua materna, porque é um ler e escrever de uma forma diferente, o professor de língua materna também está trabalhando no processo de formação crítica desse sujeito, que ele tem que ler e interpretar textos também da cultura científica, não só da biologia, da química e da física, que são as disciplinas escolares, mas da antropologia, da economia, conteúdos que, às vezes, no processo de escolarização, o sujeito não passa, né? Por exemplo, direito. Muitas vezes, o direito de cidadão, você não tem acesso pela escolarização, você vai ter que, no processo, né, contínuo de formação, aprender a ler um texto legal, interpretar um texto legal, né, interpretar um texto econômico, interpretar um texto financeiro, um contrato, né, financeiro. Então, o processo educativo ultrapassou em muito a escolarização no século XXI. E esse olhar científico dos alunos na escola pode ajudar a impulsionar a ciência no país? Exatamente. Impulsiona. O básico do fazer ciência em qualquer área é exatamente você investigar e ser capaz de perguntar a sua realidade, o que está acontecendo, a partir de um olhar, de um conteúdo, né? Uhum. Então, se tem um fenômeno biológico, é claro que as ciências biológicas vão te ajudar a pensar. Mas se você tem uma questão de saúde, nem sempre a biologia ou a farmacologia é suficiente. São questões mais complexas. Então, a disciplina de ciência tem essa tradição de trabalhar com a pergunta e levantar as hipóteses e fazer o registro e fazer o acompanhamento histórico, local ou global do que está acontecendo. Tem essa função o professor, mas tem uma função todos nós, né? Sim. De aprender a perguntar sobre a nossa realidade. Não, né? Deixar que essa curiosidade, né? Essa curiosidade se apague. Professora Silvana, muitíssimo obrigado, viu? Obrigada pela oportunidade.
projeto, nós acreditamos que as crianças são cientistas, são naturalmente cientistas, né? Então, são curiosas. Então, o objetivo do projeto é valorizar essa curiosidade da criança, uma curiosidade que é tão importante na produção do conhecimento e no fazer ciência, né? Então, é isso, é colocar a universidade em contato com as crianças, com essas perguntas, né? E do lado da criança é cuidar cuidar para não matar, né? Para essa curiosidade da criança que é genuína, que ela tem naturalmente. Eu acho que é interessante que é uma linguagem que a criança está habituada, né? Ela consome animação o tempo todo. Então, eu acho que fica muito atrativo para ela. Eu acho que é uma forma de despertar a curiosidade científica dela aprender e se divertir ao mesmo tempo, né? Meu nome é Milena, tenho 10 anos, quero saber por que roncamos. Quando respiramos, o ar passa pelas vias aéreas, entrando pelo nariz ou pela boca. Passa pela faringe, laringe, traqueia e pulmões. E para sair, ele volta pelo mesmo caminho. As nossas vias aéreas são como um canudo feito de músculos. Quando esses músculos ficam relaxados, o espaço no interior fica tão apertadinho que quando o ar passa, provoca um ruído. É o ronco. Mas nem todo mundo ronca. Você ronca? A gente não está defendendo aqui só um governo, a gente defende toda uma democracia que está em risco e que custou sangue. Nós estamos aqui agora defendendo o nosso voto, a nossa democracia, porque se eles querem ganhar, vamos para a urna, vamos de uma forma democrática, mas isso é golpe. Eu sou contra o golpe porque a gente tem que respeitar as instituições, não é isso? A presidenta foi eleita pelo povo, então ela tem que continuar até o final do mandato. Até terminar o projeto dela de governo. A nossa mídia oligopólica, de pensamento único, faz realmente a cabeça das pessoas. É o quarto poder com uma força muito grande, com o seu discurso de influenciar a opinião pública para os seus interesses. Sempre foi assim. Em 64 e agora a mesma coisa. Essa é uma resposta ao que está acontecendo no país. Nós não podemos permitir essa intervenção, esse golpe que está sendo dado, que já chegou a extremos de grampear telefone da presidente da República, o que é muito perigoso, porque é uma atitude fascista. Nós precisamos mostrar que nós estamos na luta e não vamos permitir que a coisa avance por essa direção que eles querem. Permaneça e que a gente tem capacidade, a Dilma tem capacidade para fazer um governo bom, eu acredito nisso. E a gente não vai permitir esse golpe de novo. Sou do Sem Terra, de Campo do Meio, preciso de um pedacinho de terra para a gente trabalhar. Sempre foi ele que apoiou a população mais pobre. E a direita fortalece quem já tem capital, quem já tem dinheiro, quem já tem patrimônio. Nós mesmo que nascemos na favela e dependemos muito do governo, a gente fica a esmo. A importância de defender a democracia é garantir o Estado Democrático de Direito, os direitos sociais, os direitos dos trabalhadores. A gente, como professor, tem a obrigação de nos posicionar, ir nas ruas e garantir e defender a democracia. Não vai ter golpe! Não vai ter golpe!